Aqui, ó, pros três e já vai. Oi, gente, tudo bem com vocês? Faz um tempo que eu não faço, né, vídeo aqui. Gente, eu tô postando muito lá no TikTok e no Instagram. Aí eu fico, né, longe daqui. Mas assim, pra gente voltar aqui pro nosso. Então, eu sempre escuro o papel higiênico quando eu tô aqui. Né? Eu sempre começo o vídeo no beiro também, né? Gente, olha só, vou mostrar pra vocês a minha nova compra do momento. Olha, amiga. É, ele era mais bonito quando eu comprei. Sabe o que é isso aqui? Isso aqui é um rodo. Não, não é rodo, não. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. É um esfregão. Eu só era comprar isso porque ele é muito bom. E eu já usei ele, né? Fiz a demonstração lá no Instagram. E isso aqui é um mop, chama. É um esfregão que você. Ele vem assim, ó. Tá vendo? Aí ele vem com esse balde. Aí aqui você pode. Deixa eu ver, ó. Você tem que destravar aqui, ó. Você destrava ele, aí você vai assim, ó. Tá vendo? Olha que legal. Gente, ele é muito bom, né? Eu já sabia que ele era bom, mas eu não tinha comprado ainda. Tomei coragem e comprei, né? Porque aqui onde eu moro, eu não sei o que acontece. Os gatos sujam tudo, ó. Fica tudo sujo, não sei por quê, né? Só de jantar já fica sujo. E passar pano é muito ruim, gente. Isso aqui é muito bom. Pera aí, ó. Aí tem, ó. Você destrava pra rodar. Aí quando for passar no chão, ó, tem que travar de novo. Porque senão ele fica, né, solto. Olha, amiga, isso aqui tudo. Ontem eu limpei aqui. Deixa eu ver aqui, olha. Ontem eu lembrei que foi a cozinha. Olha o Todd! Tamo perguntando de você, Todd. O povo perguntando dele aí, olha aqui, ó. Lindo. Ontem eu lembrei aqui, né? A cozinha. Olha, gente, ó. Tô sujando de novo já, tá vendo aqui, ó? Nesse aqui tem que limpar sempre. Aí eu lembrei a cozinha, ficou maravilhoso, perfeito, né? E hoje eu vou limpar o banheiro. Nossa, porque. Ah, não, o banheiro já limpei, ou não? É, vou passar de novo, né? O bom disso daqui é que você limpa quase todo dia, se você quiser, porque ele é muito prático. É por isso que eu comprei isso. Passar pano todo dia não é a melhor coisa. Isso aqui é rápido, assim, ó. Inclusive, né, a gente tá gravando esse vlogzinho aqui, né? Acho que vou mostrar pra vocês eu limpando o box. Como é que vocês limpam o box? Vocês limpam com. Não, vou limpar pela primeira vez o box com isso daqui, ó. Pela primeira vez limpando o box. Com mop. Será que dá certo? Não, acho que dá, né? É. Então tá, começando, eu vou botar aqui um pouquinho de sabão, só um pouquinho mesmo. Ui! Pronto. Me diz, como é que eu vou limpar com. Olha onde tá os gatos. Gente, por que os gatos são assim, hein? Eles entram no box e ficam parados, assim, ó. Olhando pro nada. Quer tomar banho, Sininho? Agora são dois. Antes era só o Sininho que ficava aqui no box, agora são dois. Como é que eu vou limpar? Eles ficam assim, ó, sentado, parado. Ah, saiu. Eita, Todd. Ó, gente, botei aqui sabão, coloquei água também, né? Só um pouquinho mesmo, porque é só aqui pro box. Olha como tá sujo. Aí isso aqui eu acho que já dá. Deixa eu ver, deixa eu começar aqui, ó. Dá uma coisada aqui. Aí vem aqui, destranca. Bora ver. Ui! Aí, ó. Vai, você sai, Todd, daí! Gato doido, sai daí, sai daí. E ele tira o excesso da água. Ui, que legal. Pronto. Pronto, agora bora ver se vai limpar, ó. É, acho que tá limpando não, hein? Deixa eu ver. É, tem que fazer com força, né? Ah, não, acho que é por dentro que. Não, é por fora que limpa, né? Gente, eu tô limpando, mas não vai, ó. Peraí. Ai, muito grande. Agora eu não sei se tá sujo por dentro ou por fora. Espera aí aqui, ó. Acho que é por dentro. Bora ver por dentro agora, deixa eu ver aqui, ó. Ah, é por dentro, gente, tá sujo, ó. É por dentro mesmo, ó. Por dentro, mas acho que isso aqui não dá não, ó. Não tem como, não tem espaço, ó. Ele fica batendo aqui o negócio. Bom, gente, ó, apesar de eu ter adorado ele, eu vou comprar um maior, né, um maior. E eu vi que o mop, né, aquele mais, né, mais caro, é tipo R$ 300. Imagina, você pagar R$ 300 num desse. Mas eu vou procurar um melhor que esse. Esse aqui foi só R$ 40, baratinho. Ó, mas ele tem pouco cabelo, ó. Quase nada. Eu vou limpar esse box com uma bucha, então uma coisa assim, tipo. Sabe o que era bom pro box? Aquele rodo. Sabe aquele rodo pequenininho? Eu não tenho, eu vou comprar um dele depois. Aquele rodo pequeno é perfeito porque ele, né, é de vidro. Porque box é um vidro, né? Box não é um piso. Piso é uma coisa, vidro é outra. Você coloca, né, produtos diferentes.
Então tá, vou só limpar aqui. Ah, ui! Quase pisei num gato. Gente, falar pra vocês. Olha, vocês não sabem. Eu cancelei a faculdade, Pri. Não fica. Ah, não fica. Ah, não ficou. Gente, dá pra ver aí, ó. Cancelei a faculdade lá do Engenharia de Software. Então, meninas e meninos, eu... Pra quem não sabe, né? Eu tinha me inscrevi na faculdade, né? EAD, de Engenharia de Software lá na Estácio. Porque eu tinha visto, né, o perfil de um menino lá no Instagram. Não, foi lá no Twitter. Tinha visto o perfil dele, né, ele comentando, falando que fazia isso e aquilo, aquele outro. Aí eu fui ver a faculdade, isso foi de madrugada. Aí eu fui ver o que ele fazia, né, entrei no perfil. Aí eu fui lá que ele morava em Nova York. E a profissão dele era Software Engineer. Engenheiro de software. Eu, de madrugada, tava meio, sabe, meio assim na cabeça, meio avoado, meio assim. Eu simplesmente olhei aquilo, né, eu vi, eu falei, ah, dá pra fazer... Gente, eu não sei. Eu pesquisei a faculdade, que faculdade era, né, esse curso, engenharia de software. Aí eu simplesmente, automaticamente, eu fui fazendo. Peguei o celular, eu tava no computador. Abri o computador, entrei no Google, botei lá a faculdade, os cursos. Aí eu vi lá, Estácio EAD, R$50. Eu falei, ah, fui entrando. Eu fiz uma aula só, né? Isso foi em janeiro, logo no início de janeiro. Pera aí. Ai, tem que fazer força! Gente, tem que fazer força, não sei o negócio. Eu só fiz uma aula. Eu não gostei porque, assim, a aula do EAD lá do Estácio... Não é assim, um professor explicando tudo. Você tem que ficar lendo. Você tem que ficar lendo um monte de coisa. Tipo, achei muito chato isso. Porque eu achei que fosse um professor. Eu ia ficar só ouvindo e aprendendo os negócios. Mas não. Tem que ficar lendo. Ai, gente, eu não gosto muito de ler, não, falar a verdade. Eu não sou muito fã de ficar lendo. Ainda mais texto grande. Ainda mais texto de faculdade, né? Que já é meio chato. E pior, que era um monte de coisa que eu já sabia, entende? É um monte de história. Eu sei que fica difícil depois, tá? Não sei o quê. Mas no início é muito chato, não sei o quê. Não, na verdade, gente, é que o negócio não é pra mim, entende? Eu entrei naquela faculdade por, sei lá, por... Não sei explicar. Tava doido da cabeça, aí eu fiz. Fala, gente, faço cada coisa dura que eu faço. Quando eu tô assim, meio... com a mente vazia. Faço cada coisa... Aí, enfim, né, eu paguei a primeira parcela não, né, mensalidade, e eu só fiz uma aula, e eu fui lá ontem não, foi essa semana, e tranquei. Tipo assim, pra fazer a inscrição na faculdade é facinho, né, rápido, gente, você faz em 10 minutinhos, você faz a inscrição lá na faculdade do EAD, 10 minutinhos. Agora, pra trancar, cancelar, não consegue pelo site, você tem que marcar um dia, um horário, pra ir na sede da sua cidade, onde tem a Estácio. No meu caso, tem aqui a minha cidade, então assim, foi bem fácil. Mas se você mora no interior, por exemplo, alguma coisa longe, você tem que ir lá no polo. É assim que se chama, né? Polo? Polo é campus. É polo. Você tem que ir lá, porque senão você não cancela pelo site. Fiquei chocado. E o pior, que o meu tava como Ribeirão Preto, não, e não Ribeirão Pires, onde eu moro. Imagina se eu tivesse que ir lá no interior pra cancelar. Ainda bem que mudou isso daí, né? Tipo, tava como tava escrito lá, Ribeirão Preto. Ribeirão Preto, sabe? Ribeirão Preto é muito longe de São Paulo. Né? É tipo lá no interior, é bem longe. Imagina, tem que ir lá pra cancelar. Eu, hein? Ó, gente, tô limpando tudo aqui. O pior é que quando você acende a luz, é cada coisa que você vê, amiga. Olha pra isso. Ai, você começa a limpar o banheiro, né? Você começa a lavar, vai aparecendo um monte de coisa. Olha aqui, ó. É que não dá pra ver direito, porque aí, ó, não foca. Mas você vai ligando a luz, você acende todas as luzes, você vai vendo um monte de sujeira que não tinha. Pior que não é sujeira. É negocinho assim, tipo... Ó, isso aqui é de tempo, ó. Tá vendo? Isso aqui é do tempo. Fica muito tempo aqui parado. Você não limpa toda hora, todo dia. Aí fica esse negocinho aqui, ó. E você esfrega, não sai, ó. É tipo um grude. Ai, gente. Limpar a box, sai. E pior que pra fazer isso aqui, né, pagando, o povo cobra R$200. Pra fazer uma faxininha no banheiro. Mas enfim, né.
Eu pagaria se eu tivesse. Se eu tivesse R$ 200, eu pagaria. É, limpa pra mim, ó. Limpa pra mim. Agora eu vou limpar esse lado aqui, ó. Já limpei um lado, agora eu vou limpar o outro. E é isso. Continuando, gente, com o assunto, falando mais pra vocês. Uma coisa que as pessoas cobram muito de mim aqui, né? Sempre cobraram. Falam que gostam. Ah, é preocupação. Dara, tô preocupado com você. Uma coisa que o povo sempre fala é de faculdade, né? Que eu tenho que ter uma faculdade, tenho que ter uma formação, entende? Um curso. E eu, gente, eu falo isso pra vocês, nunca foi minha vontade fazer uma faculdade. Não, eu tinha vontade de fazer uma faculdade quando eu tava saindo do ensino médio, lá pra 2015. Aí, o que aconteceu? Eu não conseguia passar no que eu queria. Eu queria fazer... Não, primeiro eu queria fazer veterinária. Mas aí eu desisti porque eu não consigo ver animal sofrendo. Aí depois eu queria fazer o quê? Já quis fazer psiquiatria. Eu queria ser psiquiatra. Já quis fazer advocacia, né? Direito. Já quis fazer direito. Aí eu falei, ai, mas eu nunca levei pra frente, né? Nunca levei pra frente porque não... É uma vontadezinha que passa muito rápido. Eu prefiro mais cursos, assim, curso técnico. Por exemplo, eu adoro tudo que envolve arte. Né? Já quis trabalhar com arte, com museu. Já quis trabalhar com evento, já quis trabalhar com bar, né, balada. A minha última vontade era fazer um curso técnico de bartender, né. Eu queria fazer um curso técnico, sabe, pra ter uma profissão e tal. Eu não comecei ainda, eu falei que começar, não comecei, porque toda vez que eu quero começar não tem vaga, né. Tipo, tem que esperar a turma abrir. Mas é isso, gente, faculdade, de fato, eu nunca, né, tive vontade, mas não é uma vontade grande, assim. O povo cobra, Dara, faz faculdade, faz isso, faz aquilo. Não dá pra ver, tem que fazer força, esse negócio não sai. Mas como é vida, você nunca sabe se tá por dentro ou tá por fora. Ai, gente, é cada coisa, viu? Ui. É por isso que eu só tô bem no escuro, que se tiver meio sujo, nem vejo. É, tem que ser assim mesmo, gente. Já tem que mudar. Precisamos mudar. Olha, amigas. Por causa de vocês que eu tô limpando esse box hoje, que senão eu não iria limpar hoje. Eu ia limpar só daqui, sei lá, algum dia. Olha. Oi. Passando aqui o chuveirinho. Caramba, tá muito bom, hein? Meninas! Ficou bem limpinho, ó. É, agora falta só o rodo. Eu vou comprar aquele rodinho de vidro. Aqueles que for limpar vidro. Pra passar, em seguida puxar, né? Talvez eu não limpei certo. Não tô falando aqui, ai, gente, tô limpa, não. Talvez eu limpei errado, até porque, gente, só limpei esse boxe umas duas vezes, desde que eu moro aqui. Né? Acho que essa aqui é a segunda vez. Não que eu não limpo, é porque quem limpa pra mim é minha mãe. Então, assim, eu não tenho a prática de limpar o box com o meu jeito, sabe? Eu vou comprar o rodo, vou comprar alguns produtos de limpeza pra aprender a limpar ele sozinho. Agora, como sempre... Vou tomar um banhozinho bem gostoso. Enquanto, né, a gente andou. Toma um banho aqui, ai. E hoje tá calor, então assim, a água tá bem quente. Bom, agora, né, finalizar. Eu iria na academia agora, né, hoje. Só que, não vou. Vocês achariam legal fazer uns vlogs na academia? Tipo, uns vlogs... Não na academia, porque, gente, eu tenho vergonha de gravar lá. Até porque eu acho que é assim, né, academia é um lugar meio que... as pessoas querem privacidade, né? O povo tá lá arreganhado, com a perna pra cima, com a perna enfiada. Então é melhor não... Eu prefiro não gravar essas coisas, porque, né, privacidade. Mas acho que gravar assim, só eu sozinho, só Dário, eu indo, voltando, fazendo algumas coisinhas, algumas cambalhotas. As dietas também, inclusive, aqui eu tenho algumas, né, comprei aqui, ó, pra gente fazer umas receitas de... Receita fitness. Pra academia. O que vocês acham? Dario Fitness. Bom, gente, é isso. Um beijo. Daqui a pouco no próximo vídeo com vocês. Próximo vlog. Tchau, tchau.